E aí pessoal, seja bem-vindo a mais esse vídeo aqui no canal. Espero que vocês estejam gostando aí da Câmera do Vaqueiro. É um novo quadro aqui do nosso canal e a gente vai tentar a cada vez estar melhorando a nossa imagem, a forma de captura aí nessa visão privilegiada aí que é a carona aí com o vaqueiro na hora que ele vai em busca de pegar o gado. Esse vídeo aí da Fazenda Cabeceiras, Serrita, Pernambuco. Espero aí que se você não for inscrito aqui no canal, você já possa se inscrever, deixar seu like aí, deixar sua força, deixar o chocalho ativado aí para não perder os próximos vídeos. A gente vai estar à procura de trazer um ótimo conteúdo para você aqui no nosso canal, que é o canal da Vaqueirama. Estaremos dia 30 lá no Boi Salgadinho, nossa equipe, fazendo as nossas imagens aí autorais. Lembra aí, autorais.
E aí, Major, deu certo? Deu certo. Queria deixar um alô aí pro pessoal que for lá no Instagram, no @valnesantos1, que é o Buquinha Vaqueiro, da Fazenda Boi na Brasa, ao Gustavo e Nego, de Cruz, Ceará. E aí, pessoal da Fazenda Bom Tempo, grande abraço aí pra vocês. Pessoal aí de Cachoeirinha do Fogo, Independência, Ceará. O das Chagas, Luiz Filho, Jardel, Silvia e Rainara. Equipe da Fazenda Pinguela aí, Serrita, Pernambuco. É o José Valdo e o João Inácio. Ao João Paulo, de Mauriti, Ceará. Ao Miguel Santos, de Gangorra, Alagoas. Ao Grupo do Gibão, de Imaculada, Paraíba. Que é o Inácio Vaqueiro, o Orobó Vaqueiro, Júnior Vaqueiro e Léo Vaqueiro. Um alusão aí para Balde Carnalau, mas mora aí em São Paulo, meu amigo. Muito obrigado aí por estar assistindo os vídeos aqui do canal, por estar compartilhando. Um abração também para o Geó Januário, Jusileide Cardoso, Rael Tavares, Thiago Cardoso e Tobias Januário, da Fazenda Ipueira aí de Terra Nova, Pernambuco. Um abraço para todos vocês. É isso aí, pessoal. Quer pedir seu alô? Vai lá no Instagram, @valnesantos1. Pede lá o alô que a gente vai estar mandando assim que possível. Então, um grande abraço para todos vocês. Que estejam gostando desse conteúdo que é original do canal Wênio Santos, a Câmera do Vaqueiro.